Bihan, qual a dependência que os clientes da NeoGrid possuem de seus serviços é sustentável a longo prazo ou as empresas poderiam ter no seu futuro, é, no, seu, no futuro, seu próprio sistema de dados substituindo a NeoGrid? Então, é, eu, eu não sei te dizer qual é a dependência que elas têm porque eu teria que saber é, cada uma das empresas o que que eles, é, como, como é que eles operam a fundo. Tá? Então, essa informação não tem, até porque acho que ninguém tem além da galera que está dentro da empresa, porque seria uma questão estratégica ali. O que eu posso dizer é o que? Eu acho pouco provável cada empresa ter o seu próprio sistema, porque aquilo dali não é construído é, do nada. É, além de não, ter construído, de não ser construído nada, aquilo dali tem um ganho em clustering. Tá? Então, o que, que eu quero dizer com isso? O sistema da Neogrid funciona como? Ele tem uma, uma inteligência artificial que aprende através de machine learning, ou seja, a, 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 aquela, aquele, aquele, aquele algoritmo absorve a quantidade de dados que ele recebe, das operações que operam com eles, e aquela, aquela quantidade de dados, dentro de uma black box, de uma caixa preta, que a gente não consegue saber o que está acontecendo lá dentro, porque a máquina aprendendo sozinha, então a gente não sabe muito bem qual é a lógica dela, mas ela recebe os dados. Pensa sobre aqueles dados, aspas aí, tá? E aí ela começa a ver a, como é que ela pode fazer para atingir o objetivo, ou seja, ficar mais eficiente numa próxima vez. Cada vez que eu recebo a quantidade de dados dos meus clientes e faço rodar lá dentro, essa maquinazinha fica mais eficiente no que ela faz. Aquilo dali é um processo que quanto mais tempo eu tenho rodando com mais dado, melhor fica. Eu não sei replicar aquilo. E aquilo ali leva tempo e exige muita informação. Isso daí torna impeditivo que eu tenha alguém tão eficiente quanto essa máquina no meu cliente. Por quê? Primeiramente, porque o meu cliente ia ter que ter informação limpa de todos os competidores, o que não vai ser cedido. Os competidores cedem para mim porque eu sou uma parte independente do competidor dele. Ele sabe que a informação que entra ali não vaza para o competidor. O competidor para criar uma máquina delas, ele teria que receber informação direta dos competidores dele para fazer sentido, certo? Dos competidores, das outras partes da cadeia e por aí vai. Isso daí é impeditivo. Outro ponto que é impeditivo é o que? Eu tenho um ganho de cluster. Quando a anel Grid avalia sistema de supply chain, cadeia de suprimento, ela não avalia levando em consideração o fornecedor, o distribuidor e o varejo de um cliente. Ela avalia o fornecedor, o distribuidor e o varejo, de trocentos clientes, em trocentos setores, de modo que eu tenho uma capacidade muito maior de prever é, o como é que eu tenho que lidar com chip, com semicondutor, microprocessador, se vocês quiserem chamar, eu tenho uma capacidade muito maior de prever o como eu tenho que lidar com aquilo ali, se eu estou entendendo é, montadora de veículo, é fabricante de computador, Tablet, iPad, o é... que mais que vai chip? Hoje em dia, acho que até escova de dente vai chip. É... Mas assim, se eu tenho todo mundo ao mesmo tempo que demanda microchip, eu tenho condições de ter uma ideia muito maior da cadeia de suprimento. Porque por mais que seja feito para funções diferentes, a TSMC, a Taiwan, é... ah, a Taiwan é... Semiconductor Manufacturing Company, ela é uma só. Ela atende uma cacetada de setores diferentes, com fabricação de chip, certo? Então, assim, se eu sou uma montadora tentando jogar aquele sistema de cadeia de suprimento para dentro da minha empresa, eu não vou ter uma visão completa como a Neo Grid tem, atendendo vários clientes de setores diferentes que tem como, como fornecedor a TSMC. Tá? Então, assim, isso daí é impeditivo completamente, certo? É, essa é a parte. É a mesma coisa que perguntar por que que por que que outras operações não criam. a Mesma coisa, não, vai, mas é uma proxy aí, vai. É, por que, que outras operações não criam um marketplace que nem a Amazon faz? Porque não é assim que funciona. Eu tenho um ganho de clustering, eu tenho um ganho de, daquele conhecimento de como os clientes funcionam comprando 350 mil itens diferentes. tá Então, não, não vejo qualquer viabilidade de uma outra operação jogar para dentro aquela o que o grid faz